Temos aqui num cenário um bocado estranho, vou já explicar porque é que temos lençóis nos faz. É porque tenho aqui um bicho, uma Kira, que me está a tentar dar uma bola de ténis, que deita muito pelo. E eu esqueci-me das capas que nós temos mesmo próprias para o sofá, esqueci-me delas no Alentejo e portanto tive que arranjar uma solution. Então os lençóis mais velhos, que se calhar, pronto, já não vão ser utilizados depois. Estão agora ali, por uns tempos. Olha, estou aqui com o meu almocinho. É basicamente azeitonas, tomate e são dois ovos com restos, ou seja, dois ovos mais claras de ovo, só claras, pronto. Da Prodis. E a seguir vou ao ginásio e pronto. Isto é assim, eu tenho estado um bocado ausente e tal, e decidi que ia gravar este vlogito, um weekly vlog, com coisitas, espero eu, interessantes para vocês, e portanto, é só isto. Eu estive aqui desaparecida durante um tempo, porque eu não sei, eu não tinha motivação para nada e o YouTube muito menos, então pronto, eu acho que foi um bocado porque eu tive férias durante 2 meses, e isso pode parecer, oh meu Deus, uma cena bem boa, férias durante 2 meses, fantástico, mas a realidade é que tipo, foi numa altura má, porque foi em janeiro e até março, então tipo, estava sempre a chover, não era a época em que os meus amigos que vivessem lá também no Alentejo e costumassem ir para lá, estavam de férias, portanto eu não tinha com quem sair. Os meus pais trabalhavam, portanto passava o dia a trabalhar e eu ficava sempre à toa, não tinha nada para fazer, por isso não foi algo positivo e tirou-me a motivação de tudo, basicamente de tudo. Então eu estive um bocado ausente, depois fui para a Holanda, queria muito gravar vlog, esqueci-me da câmera cá, e acabei por gravar uns mini clips e o vídeo saiu, mas quer dizer, é um vídeo só com clipes, mesmo de pá, 2 ou 3 minutos, tanto. Mas pronto, é melhor que nada, não é verdade? E pronto. E acho que agora vou voltando aos pouquinhos, conforme me apetecer e conseguir também, devido à faculdade e tudo mais. Hoje não fui às aulas porque deitei-me super tarde, acordei super cansada, tive pesadelos durante a noite, portanto, pronto, não fiz aulas por causa disso. E vou aproveitar para este dia não ser em vão e estudar e adiantar coisas da faculdade, portanto é isso que vamos fazer e vocês vão acompanhar o pouco que este dia vai ter. Depois tenho o jantar da Francisca, vamos a ver se me lembro de gravar, mas eu vou levar a câmera e pronto, é isto. Bom dia, malta.
São neste momento meio-dia 23 e adivinhem quem é que não faz aulas? Eu. Porque ontem chegámos super tarde again e as mesmas aulas que eu tinha hoje são as mesmas aulas que eu tive ontem. E são daquelas aulas em que se pode faltar, estão a ver? Então fiquei assim, não. Mas amanhã e depois de amanhã vou sem falta, mesmo sem falta. E vou experimentar, espero eu. Espero amanhã ter essa motivação, mas eu vou esforçar mesmo para querer ir ao ginásio. Experimentar amanhã é yoga e na sexta experimentar pilates. Se eu vou gostar ou não, não sei. Mas eu espero que sim. E pronto, entretanto temos aqui uma Kira. Vamos dizer olá, Kira. Olha aqui. Olha ali, olá. Olha ali, olá. Pronto, está toda feliz. Vou preparar um pequeno almoço. Que vai ser um almoço... Um pequeno almoço-almoço, estão a ver? Porque... São estas panquecas aqui, mesmo da dieta que eu estava a fazer na primeira fase, que se não sabem sobre isso, podem ver ao post do meu Instagram, porque eu falei lá sobre isso, a dar o meu feedback, mas elas ainda sobraram e obviamente eu vou continuar a aproveitar estas coisas, e elas enchem-me bastante, portanto eu vou comer as panquecas, e que me vale mais ou menos assim panquecas pequenas, com mirtilos, e pronto, é isto. Ok, malta, então como é que isto se faz? Vocês só precisam de uma taça... Pozinho que aqui vem com a caixa. Precisam de um iogurte e de leite. Só que eu não, já não tenho leite, vou usar este iogurte para não o desperdiçar, porque é o último, então vou usar. E pronto. Puxar mais este casaco aqui por cima porque amanhã ainda não está totalmente super calor. E pronto, agora vamos para a faculdade, estamos um bocadinho atrasadas, sensivelmente 10 minutos, mas não faz mal. Maybe it's crazy to think we're the same kid. It's just circles in my head. I've been running after something I know money couldn't help. Claramente vocês não vão conseguir ouvir, mas daquele lado ali está a haver já aulas de boxe. E eu questiono. Quem é que tem tempo e pachorra para exercitar logo pela manhã, às 7 da manhã, e aquilo que é preciso força, que eu mal me aguento nas canetas quando me levanto, mas pronto. Circles in my head. I'm still running after something I know money cannot help. Era o vloggy. Eu tenho que vir a psicótica para te mostrar às pessoas. Ou então assim de baixo. Porque direito sou só eu. Tu pescoço com ele. Então o que é que nós fomos fazer ontem? Fomos a uma. Ontem. Ontem. Fomos a uma. Uma festa. Uma festa. Muito bem.
esta turbulência agora, não sei o que a câmera pôs aqui. Pois é, e como é que correu? Mesmo bem. E agora vamos onde? Abaixo. Gastar dinheiro. Que não temos. Mas é bom ou não? Bem, malta, acho que isto não está a melhor luz, porque tenho uma árvore atrás de mim e o sol. Porém, queria dizer que estou mesmo desiludida, porque o N não achou nada especial os professores de Belém. E eu não percebo isso. Mas, pronto, é isto. Bem, malta. O último clipe que eu tenho aqui foi comer lá no banco do jardim e depois disso eu não gravei mais nada e acho que como vocês devem ter reparado, eu não fui ao ginásio na quinta e na sexta-feira e não gravei também clipes obviamente da festa porque não ia estar a levar a câmera para a festa, mas pronto, mesmo assim espero que tenham gostado do vlog e pronto. Portanto, beijinhos e até ao próximo vídeo.